amigos, trocar uma ideia com vocês aqui, deitado na minha rede, nesse sossego. Isso é uma coisa incrível, pessoal, de se apreciar. Muitos inscritos me perguntam para mim, me falam, né? Por que que eu acampo só onde tem rios? Igual esse aqui, né? O Mogi Guaçu, igual o Rio Cocais, o Rio Jaguari, que eu já acampei. Eu falo a eles todos, respondendo a quem me pergunta. Eu gosto de acampar na beira dos rios, pessoal, porque as águas do rio têm uma energia revigorante. É muito bom estar na beira de um rio. As águas, elas têm uma energia que só quem conhece mesmo, quem está acostumado, né, que pode sentir. Então eu gosto de acampar nas margens dos rios, principalmente nas margens desse rio Mogi Guaçu aqui. Também outra coisa, eu também posso acampar, pessoal, onde não tem rio, mas é muito mais difícil para a gente, né? Principalmente encontrar uma área onde seja longe de um rio, porque nas margens do rio tem uma faixa determinada pela que é da marinha, né? Então, se você conseguir entrar para uma propriedade que eles te deixam entrar, e você subir um pouquinho mais, margeando o rio, hein? Não que isso seja a regra, tá, pessoal? Mas é muito mais difícil, né, do proprietário encrencar com você, devido a essas margens do rio ter uma certa seda de fiscalização da marinha, né? Mas quem faz aqui é a nossa polícia florestal. Então, mas tem proprietário que nem na beira do rio ele não deixa chegar, mesmo vindo por água. Eu não sei, tem pessoas muito ignorantes nesse mundo que acham que tudo é dele, né? Que ele vai levar tudo isso quando ele morrer. E as pessoas sabem, né? Os mais sábios, as pessoas mais inteligentes, que ninguém leva nada, né, desse mundo. Nós levamos é terra no peito, só, é mais nada. Mas hoje em dia está difícil da gente achar uma área de camping que você possa acampar, igual essa mesmo aqui. Aqui o proprietário também não deixa ninguém entrar aqui. Eu estou autorizado, mas outros ele não autoriza. Então, aos poucos a gente vai ter menos, vamos dizer assim, menos áreas, né, para você acampar. Quer ver, troca o dono, vende a fazenda, vende as margens aqui, e o outro proprietário já não deixa ninguém entrar, né? Então fica difícil, né? Um mundo tão grande e não tem um palmo de chão que não tenha dono. Mas enquanto a gente puder usufruir, né, dessa natureza, aproveitar essa energia, né, com respeito, com sabedoria, a gente vai usufruindo, né? Vamos ver até quando Deus permite, né, que a gente possa vir fazer essas aventuras e compartilhando com vocês, né? Eu sei que tem muitos de vocês que não podem sair de casa por N motivos, né? Uns estão doentes, outros é impossibilitado, o outro não tem como sair da cidade grande. Então a gente podendo levar um pouquinho desse verde para vocês aqui, dessa natureza incrível aqui, a gente vai levando, pessoal. Então eu peço para vocês que gostam do meu canal e querem incentivar, deixa o like para a gente aí, compartilhe com seus amigos nosso canal, né, para que o YouTube possa nos recomendar para mais gente ainda, tá bom? Então a minha resposta para esse que me perguntou por quê, tá aí. Porque os rios têm uma energia revigorante. Tem um gavião cantando aí, pessoal. Tem um gavião gritando aí. É muito bom estar aqui. É muito bom poder compartilhar com vocês, meus irmãos, um pouco dessa natureza que eu estou vendo aqui na minha frente. É muito bacana. Vocês, não sei se vocês estão ouvindo com nitidez, mas tem muita juriti. A juriti está cantando agora em agosto. Os passarinhos da brava. Tem muita, no mês de agosto, se eu não me engano, pessoal, é o mês que elas vão se acasalar, né? Vão formar os pares para poder criar os seus filhotes. Então elas estão tudo cantando. Agora eu vou fazer o quê? Vou descansar um pouco, vou dormir um pouco. Eu passo 2 horas, por aí 3 horas eu acordo. Valeu, meus irmãos. Amigos, vamos fazer um cafezinho, pegar um moedor aqui, ó, pra gente poder preparar, né, pessoal? Já descansamos e já estamos aqui, fazer um café, já quase, vai indo para quase 3 horas. O grão de café tão bonito, hein? Torradinho. Vamos moer o bichinho. café ficou pronto, pessoal. Então vamos servir agora. Vamos tomar, pessoal, sem açúcar. Estamos acostumando aos poucos. Amigos, estão servidos tomar um cafezinho com o Lobo da Mata. Eu ofereço a todos do canal, pessoal, esse café moído com grãos selecionados, moído na hora, nessa natureza linda que é. Eu ofereço a todos. Sem açúcar a gente tá acostumando, né? Mas é um pouco amargo aí. Muito bom. Café forte. Pessoal, só uma prozinha, eu não estou saindo por aí hoje para filmar mais longe daqui, porque a região está com muito carrapato, tá? Eu para chegar aqui já peguei uns 2, 3 que eu tirei da calça. A gente tem que ficar muito atento, porque não chove faz muito tempo, as capivaras rondou muitas áreas aqui atrás de comida, e onde tem capivara tem carrapato, estrela. Então, para segurança, para evitar algum problema, eu vou ficar na base só. A base aqui é limpa, então é mais fácil a gente ver se tem carrapato. Até agora eu só encontrei uns 2 aqui em mim, mas que eu peguei lá na beira do rio. Então não vou ficar andando por aí hoje não. A dica minha é essa: você tem um lugar que tem carrapato, que você conhece o lugar já há muito tempo, sempre vai ter um lugar que tem menos ou quase nenhum. É ali que você deve ficar, passar seu dia, fazer sua comida, entendeu? Não é ficar andando por tudo não. Se eu for andar aqui, eu vou empestear de carrapato. E eu não quero isso, porque o perigo, né, da febre maculosa. Então a gente vem para o mato, não para ficar doente, né? A gente vem para passar as horas e ganhar mais saúde. Então a minha dica é essa: achou um lugar que tem menos carrapato ou não tem nenhum, fica por ali. Agora vai entrar a estação da chuva, né? Setembro, outubro, novembro, aí vai matar os carrapatos. Então, a chuva mata, né? Porque agora está uma seca muito grande, frio, e é a época que eles gostam de procriar. Minha dica é essa. tilápia, meus amigos. Tilápia no Rio Mogi Guaçu. Olha só, né? Tamanho de tilápia. Amigos que assistiram o vídeo até aqui, muitíssimo obrigado. Se você gostou do vídeo, se esse vídeo foi útil em alguma coisa para você, meu irmão, deixa o like para ajudar o nosso canal. E se você quiser também colaborar com o canal, com a chave Pix que estará aqui do lado, com qualquer valor, a gente agradece de coração. Muitíssimo obrigado. Hoje estivemos aqui nas margens do Rio Mogi Guaçu, na base número 1, nesse rio maravilhoso que é o Rio Mogi Guaçu, na região de Pirassununga, São Paulo, e fizemos esse almoço, como os amigos viram aí. Fazia tempo que eu estava sem vir para o mato, com muita saudade, pessoal, de ouvir esses cantos e de outras aves aí. Então hoje eu vim, tirei um tempinho e vim. Então, pessoal, eu gostaria de agradecer também, não posso deixar de agradecer a todos vocês que estão inscritos no meu canal, a todos vocês que estão se inscrevendo, os mais jovens, os mais antigos do canal, muitíssimo obrigado. Que Deus abençoe muito vocês, tá? Quando eu tenho tempo, eu venho para o mato e vou gravar para vocês, para compartilhar com vocês. Às vezes fica um pouco assim, distanciado os vídeos, porque a gente tem muito também a fazeres, né? Outros compromissos e não dá, mas sempre que tem um tempo, eu venho para o mato e vou gravar para vocês. Não desista do canal, pessoal, porque às vezes a gente fica uns dias sem postar devido aos problema particular que a gente tem, né? Mas sempre que tem um tempinho eu venho aqui e compartilho com vocês esses momentos que eu passo aqui, tá bom? Deu umas diquinhas aí como que faz um almocinho aí para os mais jovens, né? Que estão começando, né? O almoço ficou magnífico e é isso aí. Eu espero postar muito mais vídeos, né? Aumentar as minhas frequências, assim que eu der uma aliviada nos meus compromissos. Com certeza estarei postando mais vídeos para vocês. Valeu? Se você não é inscrito no canal, aproveita e se inscreva. Venha fazer parte desse mundo maravilhoso que é a natureza selvagem. Um forte abraço a todos. Fiquem com Deus e até um próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.